Boa tarde com poesia. O som do sino. Ouço o som do sino, dizendo ao mundo: nasceu o menino, salvador do mundo. Esse é o destino que o mundo escolheu, esperar no menino o milagre de Deus. Se nasce o menino, nasce também Deus. Que triste destino o mundo escolheu. Se morre o menino, também morre Deus. Vou cantar o hino, dizendo ao mundo: ouça o som do sino, chegou o fim do mundo, assim falou Deus. A plateia de pequenininho aqui da poesia, o poeta da favela. Fala, sou poeta da favela, canta. Sei lá, cara. Poeta da favela! Rap MC. A poeta da favela! É isso, valeu.